Olá, estamos de volta, mas ao último bloco da teleconferência sobre busca ativa e identificação de grupos populacionais específicos e tradicionais. E nesse último bloco a gente continua então com Deuscreide Gonçalves, que é coordenadora geral de coordenação de ações, e com Tânia Almeida, que é gerente do Cadastro Único. Bom, continuando as nossas perguntas, vamos agora, Deuscreide, responder ao Reginaldo. Ele é operador do CadÚnico em Aracati, no Ceará. A pergunta do Reginaldo é o seguinte: há alguma instrução operacional que oriente a melhor forma de utilizar o campo 2.07 do formulário suplementar 1? Reginaldo, o campo 2.07 do formulário suplementar 1 é um campo novo. Nós começamos a trabalhar com ele foi implementado a partir de maio deste ano e não tem ainda uma instrução operacional específica para esse campo, mas nós estamos divulgando de todas as formas. Já foi feito um informe. O informe 270, de 2 de junho de 2011, que é exatamente dando as orientações para o preenchimento desse campo. Ele é um campo com 12 novos grupos populacionais tradicionais e específicos, sendo que alguns deles já têm orientação para a identificação. É o caso, por exemplo, dos assentados da reforma agrária e do beneficiário do crédito fundiário. Esses dois grupos estão sendo tratados numa instrução operacional que está em fase final, que deve ser divulgada bem, bem Brevemente. breve agora. E uma outra ação para a divulgação sobre o preenchimento desse campo, eu gostaria de mostrar a uma ficha que foi elaborada, que a Letícia até já mostrou, que a gente está chamando de Filipeta. Essa filipeta, ela traz a descrição de cada família a ser identificada e o código, como aparece no campo 2.07. Isso daqui, Renata, é como se fosse uma cola que o gestor municipal, o entrevistador, ele coloca dentro do formulário e leva com ele quando ele for fazer o cadastramento fora da sede do município, porque é para que ele lembre Quer que eu pode falando que eu mostre. o que é cada uma dessas famílias e o seu respectivo código, porque o código, na verdade, no preenchimento no sistema, o código preenche automático, mas lá na família não. E é bom também que ele escreva o código, porque pode ser uma outra pessoa que vai digitar, pode não compreender a letra, pode acabar identificando essa família de uma forma equivocada. Esse daqui, então, já está sendo distribuído, já foram distribuídos junto com os kits dos Entrevistador. instrutores. Já foram 12 mil filipetas dessas incluídas nos kits. A intenção é que seja, estamos esperando agora a greve dos Correios, né, o fim, para que a gente possa encaminhar para todos os municípios essa filipeta. E, para além disso, estamos trabalhando na construção de um guia para o cadastramento desses públicos. Esse guia não deve ficar pronto esse ano, mas até o início do ano que vem ele também vai ser divulgado. Mais uma forma de orientação para Mais os uma forma. gestores. E esse guia, sim, ele é bem mais completo, porque ele vai apresentar toda a caracterização da família, vai trazer figuras, mapas, gráficos. É uma forma de capacitar o gestor municipal para o correto preenchimento desse campo. Ok, obrigada. Tânia, o parceiro pode encaminhar a família para o Centro de Referência de Assistência Social, CRAS, no caso, né, mais próximo para fazer esse cadastramento? Pode, deve. O CRAS é a nossa grande porta de entrada para o cadastramento das famílias. Existem também municípios onde tem um núcleo, vamos dizer assim, de cadastramento específico, né? Então, cada município tem a sua característica. Mas, sem dúvida, o CRAS é a nossa grande porta de entrada. É um serviço à disposição das comunidades. Deuscreide, qual é o conceito de família para o cadastro único?
A família é a unidade celular, ela é nuclear, ela pode ser composta de uma pessoa ou de mais pessoas dentro de um mesmo domicílio. Então, Renata, é importante também que não há necessidade da existência de um parentesco, de um vínculo de consanguinidade para ser considerada essa família. O essencial é que residam no mesmo domicílio e compartilhem renda ou despesas, tá? Então, assim estaria caracterizado uma Uma família. família. E lembrando que pode ser a família de uma única De uma pessoa. única pessoa. Tânia, qual o papel do Cadastro Único no plano Brasil Sem Miséria? É, nosso secretário Tiago e nossa diretora Letícia já enfatizaram bem que o cadastro é essa porta de entrada do Plano Brasil Sem Miséria. É o que vai nos dar a indicação de quem são essas famílias e onde estão essas famílias, para que exatamente possa se traçar os programas, as políticas, os projetos para atendimento, né? As ações do Plano Brasil Sem Miséria vão derivar da identificação dessas famílias e das necessidades dessa família. Então, ele é o grande pilar do Plano Brasil Sem Miséria e essa porta de entrada do plano. E aí, inclusive, para a identificação do que eles consideram como famílias, que seria esse Que seria público-alvo. exatamente quem são essas famílias, aonde estão essas famílias e de que necessitam essas famílias também para sair dessa condição. Quais são os programas que precisam chegar, os diversos programas que precisam chegar até essas famílias. Não só de transferência de renda, mas também programas de geração de trabalho e renda. Bom, Deus Crede, o que que significa exatamente o Buscativa? Bem, também o secretário Tiago falou disso muito bem, Renata. Que é exatamente o poder público saindo do seu ambiente de trabalho e tentando encontrar essas famílias onde elas estejam. Por quê? Nós estamos falando de famílias muito pobres, muito excluídas, que estão longe do poder público e às vezes podem não ter a informação, né? Elas podem não saber o que buscar, o que esperar. Elas podem não se sentir acolhidas num espaço público, porque até pela dificuldade de dominar os nossos códigos. Então, o que que a gente espera? Que o gestor municipal faça isso, que ele vá buscar essas famílias onde elas estejam e promover o cadastro único, que é, como a Tânia acabou de dizer, a porta de entrada para o programa Brasil Sem Miséria. Eu até gostaria que vocês comentassem um pouco, porque quando a gente fala assim, que essas famílias às vezes estão longe do poder público, estão longe do acesso do poder, a gente sempre pensa, a ideia é de que elas estão fora das cidades, ou seja, a gente sempre associa que essas famílias estão em zonas rurais ou em zonas de difícil acesso, mas há famílias que estão na área urbana e que Na área precisam de urbana, ser localizadas, né? com certeza. Os bolsões de pobreza que são conhecidos em Apesar de vários estar dentro, de estar num centro grandes urbano, centros urbanos. essas ações públicas não chegam até elas, né? É, e não chegam muitas vezes por estar zonas de conflito, então não tem acesso, né, lá. Então são parcerias que realmente precisam ser estabelecidas para chegar aonde se encontra essa família, né? Seja com a questão de segurança para chegar onde está essa família, nas áreas pacificadas, hoje extremamente bem mais fácil de chegar até lá, né? Mas ações que precisam ser feitas juntas com a área de segurança pública também, né? E também, claro, a área rural é extremamente complicada chegar, os acessos são difíceis, então daí uma coisa que nós temos batido muito nas nossas capacitações. Cadastramento diferenciado. Identificar essas famílias de forma diferenciada significa estratégias diferenciadas para chegar até elas. Significa estabelecer parcerias para chegar até essas famílias. Quer dizer, esse cadastramento, essa identificação é quase que sinônimo de parceria. Temos que estabelecer parceria com a sociedade civil organizada, com lideranças comunitárias, com órgãos públicos, e então isso vai facilitar a vida desse entrevistador e vai fazer com que ele consiga chegar até essa família que realmente precisa ser incluída no cadastro. Deus Crede, aí vem uma pergunta, então, para reforçar essa questão do entrevistador.
Quais as perguntas que facilitam a identificação de uma família que ainda não foi incluída no cadastro único? Renata, é interessante aqui a gente pegar o Bolsa Família, porque é um programa que tem mais visibilidade, que utiliza a base do cadastro, e há perguntas interessantes que podem ser feitas com relação ao programa Bolsa Família. Por quê? Para estar no programa Bolsa Família, a família tem que estar no cadastro. Então, uma pergunta pode ser: você recebe o Bolsa Família? Se a família disser que não, significa ainda que ela pode estar cadastrada e pode não estar recebendo. Porque se ela disser recebo, tudo bem, ela Já já está está incluída. cadastrada. Se ela disser assim, não, eu não recebo. A senhora não recebe por quê? A senhora já foi à prefeitura? Já veio alguém conversar com a senhora, fazer umas perguntas, dizer. Primeiro você pode saber, até ela pode saber o que é o cadastro único. Mas na maioria das vezes não Não sabe. sabe. Então você tem formas mais amenas de chegar a essa. A onde você quer chegar, fazendo esses rodeios. Veio alguém, te procurou, conversou, perguntou sobre família, sobre renda, sobre o seu domicílio. Se identificou como sendo da prefeitura. E aí, se ela disser que não, ou está em dúvida, aí essa Esse pessoa. seria o primeiro passo, vamos dizer assim. Seria o São passo inicial. perguntas que podem ajudar a identificar essa família se ela está fora do cadastro. E aí, sempre, como a Tânia também já disse, encaminhar essa família à Secretaria de Assistência ou ao CRAS mais próximo. Aí já é complementando a pergunta seguinte, Tânia, que é justamente essa. O que fazer então ao encontrar uma família em situação de extrema pobreza que não está cadastrada ou que não receba o programa Bolsa Família? Bom, uma coisa importante, eu acho que aí estamos falando de parceria, né? Essa pergunta para nós, estamos falando de um parceiro, de algum programa social ou de sociedade civil, de algum Alguma órgão público, de alguma entidade? entidade que identificou essa família não está cadastrada. O que é que ele tem que fazer? Ele tem que encaminhar para cadastramento. E isso pode ser, como já dissemos, tanto Deusa quanto eu, via CRAS ou via a prefeitura municipal, né? Vai encaminhar. Chegando lá, essa família vai ser identificada, vai ser cadastrada. E aqui eu chamo a atenção de um detalhe importantíssimo: os nossos entrevistadores, que são nossos grandes agentes, são os protagonistas dessa ação. Sem o nosso entrevistador, não haveria um cadastramento e não teríamos atingido os níveis que atingimos, que ele é o grande responsável, o gestor municipal, né? Identificar, coletar esses dados e lançar esses dados no sistema. Isso é uma coisa importantíssima. Não adianta eu cadastrar e guardar o cadastro na gaveta. Eu tenho que lançar esses dados, né? E a partir daí vai ser feita a análise desse cadastramento e vai ser incluída nos diversos programas, não só no Bolsa Família. Lembrar que também já foi dito aqui, nós não cadastramos só para o Bolsa Família, e sim para todos os programas sociais do governo federal. E aí nós temos tarifa social de energia elétrica, Bolsa Verde, Deusa me ajude, outros O programas, PET, o PET, Minha Casa, né? Minha Minha Casa, Minha Vida. Vida, não é? O benefício de prestação continuada para pessoa com deficiência e idoso, quer dizer, uma série, a carteira do idoso, uma série de Cisternas. programas, cisternas, não é? Uma série de programas que já estão utilizando. Então, isso é muito importante. Nós não cadastramos só para programas de transferência de renda, e sim para diversos programas do governo federal e outros que estão vindo e passando a utilizar o cadastro único. Bom, e o que fazer quando a família não quer ser cadastrada? Ela foi identificada, mas ela não quer ser cadastrada. Ah, pois é. É muito boa essa O pergunta. entrevistador fica ali no meio do É, caminho, sem saber o que fazer, né? exatamente. Olha, para começar, não é obrigatório, né? Não tem como você obrigar uma família. Mas, Renata, a gente vê também que muitas vezes a família não compreende o que é o cadastramento, o que significa ela estar na base desse cadastro. Então, o gestor municipal tem que esclarecer, explicar o que é o cadastro, os benefícios que poderão advir desse cadastramento, a inclusão nesses programas que acabamos de elencar, por exemplo, e garantir que as informações são sigilosas. Isso também é importante,
Porque às vezes a família teme, ah, eu não sei o que que o município, o que que a prefeitura vai fazer com essas informações. Então, é necessário que quando o entrevistador se deparar com uma situação dessa, em primeiro lugar, que ele se certifique de que a família compreendeu o que que é o cadastro e eventuais benefícios que ela pode ter a partir deste cadastramento. E aí, então, se ainda assim a família persistir com a intenção de não ser cadastrada, nenhum problema. Tudo certo. Bom, chegou aqui uma pergunta da Érica Regina. Ela é diretora de Proteção Social Básica da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social de Serra Talhada, em Pernambuco. Na verdade, ela está pedindo um socorro aqui para vocês. E eu gostaria que vocês pudessem responder na medida do possível, que vai ser a nossa última resposta. Preciso de orientações sobre as equipes municipais para a busca ativa e o cadastramento de grupos específicos. Quantos, quais são os profissionais que serão capacitados, como serão capacitados, enfim. Ela tem uma dúvida geral sobre essa questão da capacitação do busca ativa para esses grupos específicos, se eles teriam não prioridade no busca ativa. Posso? Como é o Pode. nome da... Eu não guardei. Érica Regina. Érica. Érica, observe que quando nós falamos em busca ativa, em cadastramento de populações tradicionais específicas, não significa que estamos falando necessariamente de uma equipe diferenciada, de profissionais diferenciados. Estamos falando do mesmo entrevistador que vai ter estratégias novas para abordagem para chegar a essa família. Essas estratégias nós estamos capacitando todos os instrutores dos municípios dos diversos estados para que capacitem os entrevistadores. Essa responsabilidade, os estados que são nossos grandes parceiros, estão assumindo no sentido de capacitar esses entrevistadores. Então, não é nada diferente do que ele já vinha fazendo. O formulário é o mesmo, a forma de acesso e de entendimento e de respeito às culturas, às especificidades dessas populações é que tem que ser alertado e orientado esse entrevistador. Eu volto a dizer, o entrevistador é o mesmo, o entrevistador é o nosso grande agente, o nosso, junto com o gestor municipal e com os coordenadores estaduais, são nossos grandes parceiros e nossos grandes agentes para o cadastramento dessas famílias. Acho que Deusa poderia complementar alguma coisa aí. Não, é isso. E lembrando, Tânia, que o Estado de Pernambuco deve promover ainda a A capacitação capacitação. para os instrutores, que, Renata, funcionam como multiplicadores. Capacita-se um número reduzido de pessoas que repassam, então, essas aulas aos entrevistadores, que são eles que vão trabalhar, de fato, na entrevista. E estivemos recentemente com a coordenadora estadual, a Quilma, e ficamos de então fazer esse trabalho com os entrevistadores, também em breve, com uma data a ser acertada para o estado de Pernambuco. Mas isso não quer dizer, Érica, que você que está no município, que está diante de uma família que se enquadra em algum desses grupos, fique esperando. Nós já temos as orientações, repito, o informe 270 já deixa você totalmente à vontade, mais o uso dessa filipeta. Lembrando que todo esse material ele está no site do Ministério, mds.gov.br. E você pode sim e deve já ir fazendo a sua parte. Eu agradeço É muito a isso. participação de vocês duas aqui com a gente na teleconferência. Deuscleide Gonçalves, Obrigada. coordenadora-geral de coordenação de ações, e Tânia Almeida, que é a gerente do Cadastro Único do MDS. E agradeço você também por estar acompanhando a gente. O MDS agradece a sua audiência e a NBR pela parceria. Um bom dia para você e até a próxima teleconferência.